Eterno, bendito seja para sempre o seu nome, escreveu com a sua mão Zahoretion HaShabat, le lembra-te do dia de Shabat para santificá-lo. Desejo a todo o povo da Techuvá espalhado pela face da terra, Shabat Shalom, que o Eterno te abençoe e te guarde você, sua casa, sua família e toda a sua parentela. Todo poderoso, rei de todo o universo, criador de todas as coisas, possa falar o seu coração nessa manhã. Agradecemos a ele por mais uma vez estarmos aqui reunidos em famílias, nesse maravilhoso dia de Shabat, onde estamos com o nosso coração aberto para receber as instruções, o ensino do Todo-Poderoso. Ensino esse que restaura a nossa alma, transforma o nosso ser, o nosso caráter, nos faz pessoas melhores a cada dia. E a cada dia nós vamos nesse caminho da Tejuvá. Estágio após estágio. Nessa manhã, nós vamos estudar sobre a sedução do paganismo. À tarde, se o Eterno assim nos permitir, imit ser Hashem, nós vamos é, estudar três temas, que nós vamos resumir para que os três temas possam ser. Um: os três temas serão. A alimentação cachê, alimentação apropriada. ma'aser, a ser, a décima parte, ou seja, dízimo. E. Sedaká, fazer justiça no sentido de ajudar o necessitado. Esses três assuntos estão nessa porção. E é justamente na porção reê. Vejam, observem, analisem, verifiquem. Não é à toa que os três estão na mesma porção. Alimentação caché, décima parte e SEDAKA, ajudar o necessitado. Esses três temas estão juntos nessa porção. Nós vamos estudá-los à tarde. Nessa manhã eu quero começar é, respondendo como tem a ver com, com, com o tema dessa porção. Esse texto tem a ver com o tema. Algum de vocês aí, alguém de vocês ontem é, perguntou no chat sobre. Alguém de vocês perguntou no chat sobre é, Atos capítulo 15, verso 21. Esse texto é muito interessante porque tem a ver com o que nós vamos falar. Então eu vou começar. Eu vou começar lendo esse texto. Dando uma rápida explicação para nós continuarmos o estudo da porção Re. -e. Abençoado seja o Todo-Poderoso. Atos capítulo 15, verso 21. Atos capítulo 15, verso 21. Que foi pedido, eu coloquei o texto aí no, no, no original, e tem a tradução. Mas seria interessante nós lermos todo o contexto para poder. Entender melhor o que quer dizer. Porque desde os tempos antigos, Moshe é anunciado de cidade em cidade. Berol ir, va ir. Em todas as cidades e cidades. Em todas as cidades e cidades. Verru, bevatei, Berol, shabat, E suas e sua leitura e suas palavras são lidas nas sinagogas a cada shabat, ou de shabat, em todos os shabats e shabat. Ou seja, a cada shabat. Quem disse isso, quem falou isso, o que significa isso, para que ele falou isso, para quem ele falou isso. O capítulo 15 de Atos é uma, uma reunião que muitos chamam de concílio, mas, na verdade, foi uma reunião entre vários talmidim, vários discípulos, que estavam é, se reunindo para tratar de um assunto que para eles era algo muito novo. O quê? Até então, todos os discípulos, todos os Talmidim, todos aqueles que estavam se agregando no, no caminho, no caminho da Teixuva, né, com o nosso povo. Aqueles que têm o testemunho de Yeshua como Machia e guardam toda a Torá, todos os mandamentos, como está descrito no livro de Revelação, esse é o nosso povo. Eles têm o testemunho de Yeshua, mas não quer dizer que ter o testemunho de Yeshua, crer em Yeshua como Machia, não quer dizer que eles abandonaram a Torá. Não. Esse não é o nosso povo. O nosso povo é, é, é o povo o povo descrito nas escrituras, na, na Escritura Sagrada e bem detalhado, principalmente no livro de Atos. Eles continuaram guardando os mandamentos da Torá, continuaram guardando o Shabat, continuaram estudando as porções semanais. Mas agora eles tinham um. Algo novo, que eram muitos estrangeiros que estavam agregando a fé. Estrangeiros, pessoas de outras, de outras nações, com costumes pagãos, idólatras. Né? O mundo nessa época, é, no que diz respeito ao conhecimento da palavra de Adonai, era completamente zero praticamente. As nações adoravam a vários deuses abertamente. O politeísmo não é como é hoje. Hoje em dia está bem melhor o mundo em relação a isso. As pessoas hoje em dia continuam adorando a vários deuses, mas não é como era antes. Antes era uma coisa muito pior. A adoração aos ídolos, aos deuses, era algo muito mais, muito mais aberto, natural. Hoje em dia as coisas são mais camufladas. Antigamente era muito aberto. Os costumes das nações eram, eram costumes terríveis, coisas coisas horríveis que aconteciam antigamente. O mundo foi melhorando com o passar do tempo em relação a essas coisas. Por quê? Porque a palavra do eterno, que é luz, ela foi iluminando as nações. Se você olhar o mundo há dois mil anos atrás, o mundo há dois mil anos atrás, não pense que era melhor do que hoje. O mundo há dois mil anos atrás era, era, uma, era uma, uma uma escuridão total. Não é que hoje é, o mundo tá um, um paraíso, mas se você olhar o que era antigamente, basta você ler alguns historiadores, você, você fica. Enojado porque, se hoje a gente olha para o planeta e a gente vê tanta desgraça, tanta miséria, tanto crime, tanta, é, tanta violência, mas se você olhar dois mil anos atrás, gente, é, o ser humano ele, ele não tinha valor algum. As grandes, os, o Império Romano, para falar do Império Romano dois mil anos atrás. Ele tratava as pessoas que não eram do Império como animais. As coisas que eram feitas, eu vou relatar para vocês algumas coisas durante a semana. O que, que o que que eles faziam com as pessoas sem nenhum sem nenhuma sem nenhuma dona consciência? Cortavam o braço, cortavam a perna. E deixava a pessoa viva, cortava, é, furava os dois olhos, simplesmente por olhar para a pessoa e fazer isso, só para mostrar é, a sua autoridade. Faziam isso. Hoje em dia, você não vê essas coisas hoje em dia. Assim, essas coisas não acontecem hoje em dia abertamente como acontecia. Né? as mortes antigamente eram sem sentido algum sem, sem explicação alguma a adoração aos ídolos o, o serviço aos sacrifícios humanos isso era feito isso era feito abertamente aos deuses isso era feito abertamente sacrifício de crianças não que hoje não exista isso mas isso é uma coisa hoje muito se, se existir muito camuflada e se pegarem é, é, é crime em qualquer lugar do mundo. É crime. Na, há dois mil anos, 2.500 anos atrás, não. Então vamos lá. Atos capítulo 15, verso 15. Vou começar do, do verso 15 para ficar o um entendimento melhor. E você poder ter um. Um conhecimento do que realmente Atos 15 está tratando. E as palavras dos profetas. Isso aqui é dito por Yaakov Hatzadik, que era o, o, o líder de toda a comunidade do povo da Techuvá. Também conhecido, conhecida como o povo do caminho. Povo do caminho, o caminho da Techuvá. Eles eram conhecidos assim: o povo do caminho. E as palavras dos profetas estão em completa harmonia com isso, porque está escrito: depois disso, Amós, profeta Amós, depois disso voltarei e reconstruirei a tenda caída de David, reedificarei as suas ruínas e restaurarei para que o restante da humanidade possa buscar Adonai, isto é, todos os estrangeiros que foram chamados por meu nome, diz Adonai que faz todas essas coisas. Então, desde os desde a Torá, os profetas é, já foi profetizado sobre ter chuva ter chuva para todos. Tudo isso é conhecido desde os tempos antigos. Yakov vai dizer o seguinte: tava, uh, o que, é que essa reunião tratava? Justamente dos estrangeiros que estavam chegando para o povo da Techuvá. Muitos estrangeiros, muitos, em muitos lugares na Grécia, nas, na Macedônia, nas colônias romanas espalhadas pelo mundo. Minha opinião, diz yakov é que não devemos pôr obstáculos no caminho dos estrangeiros que estão se voltando para Elohim, que estão fazendo chuvar Os estrangeiros que estão iniciando o processo de chuva Por quê? Qual, que obstáculo é esse que yakov está citando? O obstáculo é o seguinte. É, Muitos dentro da comunidade do Povo do Caminho, muitos desses que estavam, e a maioria deles eram, obviamente, judeus, né? muitos deles já praticavam a Torá, os mandamentos, já guardavam os mandamentos desde que nasceram, ou desde que nasceram já sabiam desses mandamentos, então, era esses mandamentos eram mandamentos... É, Conhecidos por todos, se praticavam ou não antes, não sei, mas que todos conheciam, conheciam, mas os estrangeiros não conheciam nada. Os estrangeiros não sabiam nada sobre é, alimentação caché, os estrangeiros não sabiam nada sobre é, é, como, como funcionavam as festas do Eterno, como funcionava o Shabat e tudo isso. Eles estavam... Eles estavam iniciando. Isso não é diferente de todos que iniciam o caminho da Tejuvá, como você, por exemplo, que está me ouvindo agora. Não é diferente. Todos nós passamos por isso. Quando chegamos, nós queremos saber tudo, não é assim? Nós queremos conhecer sobre todos os assuntos. Nós queremos saber sobre todos. Temos muitas perguntas dentro de nós e que precisam ser respondidas. E. Nós queremos que sejam respondidos agora, de imediato. Porque nós temos fome, temos sede, e queremos, com todo o nosso coração, fazer a texuvá. Só que a texuvá, ela não é feita da noite para o dia. A texuvá, ela é feita durante toda a nossa vida, todo o restante de vida que temos. Porque quando iniciamos a texuvá, com todo o coração nós não podemos voltar atrás. Porque aquele que pega no arado e olha para trás não é digno de mim, diz Yeshua, não é digno do reino de Elohim. Então, a chover é uma decisão que, que tomamos e é uma decisão para toda a vida. Não é simplesmente um dia só, um momento só, um shabat só, uma semana, um ano ou, ou um mês. Só que esse tipo de decisão você tem que entender que a texuvá, ela possui 42 estágios, todos eles registrados na Parachá Macei, Que quer dizer estágios, estágios. Então a texuvá não é de uma hora para outra. É um caminho de volta. É passo a passo. Passo a passo. Então ninguém pode aprender tudo de vez. O ensino tem que ser algo natural, dado pelo próprio Eterno, no tempo certo, no momento correto. Então, as porções semanais, as 54 porções semanais, para chavu a, a porção da semana, temos ali o, o, o alimento necessário para aquela semana. E naturalmente nós vamos crescendo, crescendo com saúde, com saúde, comendo o alimento certo no momento certo, e assim a nossa techuvá é uma techuvá saudável. Não é aquele tipo de chuvar de que a pessoa começa já querendo saber de tudo aí vai subindo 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 daqui a pouco não suporta a carga de alimento passa mal e morre e, e sai da teixuvá são vários exemplos que eu vejo não funciona a pessoa quer saber tudo de um e aí busca em tudo que é lugar e esse alimento muitas vezes não é o alimento adequado e o que acontece com essa pessoa? Ela tem um, um, uma intoxica, intoxicação, intoxicação alimentar. Intoxicada, ficou, foi intoxicada com tanto alimento e alimento que ela não estava pronta para receber ainda. E o que acontece? Ela não suporta isso e deixa te de chuvar e, e, e para e abandona. Até chovar, ela não é, ela não pode ser uma carga para a pessoa. Muito pelo contrário, o fardo é leve. O Fardo é leve. E o crescimento é um crescimento gradual. Muitas pessoas me perguntam sobre vários assuntos e eu, eu, eu sempre gosto de dizer: é, Seria bom você continuar nesse caminho e no momento certo você vai receber dentro da porção correta você vai receber, porque não há nada mais propício do que estudar um assunto dentro da própria porção. O que aconteceu é exatamente isso aqui. Muitos estrangeiros estavam se voltando, fazendo techubar, e obviamente eles queriam saber tudo. Então, o que é que Yakov disse para eles? Olha, não coloquem obstáculos no caminho deles. Ou seja, não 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 ensinem tudo. Não digam que eles têm que obedecer a tudo ao mesmo tempo. Deixa eles, naturalmente, ao estudar as porções semanais, receberem as instruções e o próprio Eterno falar o coração deles. E eles tomarão a decisão. É um estágio. Eles decidirão se, se passarão de um estágio para o outro ou, ir ou irão estagnar ali. Cada estágio representa tudo que acontece na vida do ser humano. Todos os obstáculos que temos que, temos que vencer. Yakov diz: em vez disso, devemos escrever uma carta para informá-los que se devem abster das coisas contaminadas por ídolos. Avodat Zara. Vamos logo iniciar o seguinte: vamos passar algumas informações. Para esses estrangeiros que estão começando, iniciando a techuvar. Iniciando o processo de techuvar, ou seja, de voltar para o eterno, que estão se voltando. É um início. Então vamos lá. Primeiro passo: eles têm que deixar a idolatria. Eles não podem continuar servindo aos ídolos. Eles não podem começar o dia. É... Fazendo um sacrifício para um ídolo ou para outro ídolo ou para outro ídolo. Eles não podem é, é, continuar participando das festas pagãs, das festas idólatras, daqueles, daqueles, daquelas comidas que são consagradas aos ídolos, aquelas festas pagãs. Eles têm que parar com a fornicação ou seja, não pode ter milhares de mulheres, né? Não pode viver na, na, na prostituição, como era antigamente, há dois mil anos atrás, por exemplo. A, a, se você observar como era, como era a, a sociedade dos romanos, era uma coisa depra, depravante. É horrível. Para você ter ideia. Um imperador romano chamado Calígula reinou pouco, graças ao eterno, né? Ele teve relações sexuais com três irmãs, três irmãs deles dele. Ele, obri ele, ele as obrigou a ter relações com ele. Isso é só para você ter ideia da depravação que era. Então, eles têm que se livrar da fornicação, da prostituição. O mundo antigo, inclusive, é, adorava aos ídolos através da, do culto sexual, através do sexo. Então, existiam as prostitutas cultuais que estavam nos templos, e a, a forma de adoração aos ídolos era praticando orgias sexuais. Tanto com homens como com mulheres e até com animais. Eram assim que os ídolos eram adorados. Por isso que eu digo a vocês é, que o mundo que era há, há um tempo atrás não é, mesmo, não é o mesmo hoje. Essas coisas hoje, existe hoje, pode até existir, mas é algo que é totalmente escondido. É isso que eu quero dizer a vocês. Isso não é uma coisa aberta hoje. Você não passa hoje na rua e você não vê essas coisas hoje na rua. Porque se tiver uma coisa dessa hoje na rua, abertamente, a todo mundo vendo, logo vão chamar a polícia para prender as pessoas. Qualquer lugar do mundo, isso é proibido. Antigamente, isso era feito não às escondidas, mas abertamente. Você passava pela rua e você via essas coisas. Não havia nenhum pudor. Então, Yakov está dizendo, é, peça para eles, para eles se livrarem dessas coisas. Porque é uma, é uma coisa óbvia. Né? Começa a ter chuva com isso aí. Do que foi estrangulado, do que foi estrangulado, ou seja, é, sufocado, estrangulado, é, é a palavra é, de. É o termo que se refere a animais. Que foram mortos sofrendo. Por exemplo, você pegar um animal e, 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 e matá-lo através do estrangulamento, do sufocamento, asfixia. Ou seja, aquele animal morreu sofrendo. Então, não, não consuma um, a carne de um animal que morreu dessa forma. Ou por sufocamento, ou por paulada. Um animal que, que morreu sofrendo mesmo. Ou que o animal ainda vivo foi cortado uma parte dele e do sangue. Esse sangue aqui tem, são duas são duas são dois significados. Ou ele está falando do sangue como está nessa porção que aparece duas vezes na porção. não comam sangue. O sangue deve ser lançado na terra. Você não pode comer o sangue do animal porque a vida está no sangue. Não coma sangue. Várias vezes a Torá ensina isso. Yakov pode estar falando da mesma coisa. Ou ele pode estar falando de derramamento de sangue, no, no sentido de assassinato, de assassinar alguém. Muito bem. Então, ele diz: vamos escrever uma carta para eles, é, inicialmente, se absterem dessas coisas. Inicialmente, para começar. Eles fazendo isso aqui, eles já podem se reunir com a gente. Porque, por exemplo, não dá para. Trazer pessoas é, que continuam se contaminando com os ídolos, reunir com o povo da Techuva. A pessoa, você, no Xabat, o cidadão chega com o ídolo na mão, chega com o ídolo dele e coloca lá do lado dele. E aí o povo vai dizer: O que é isso aí? O que é isso aí? Não, isso aqui é meu ídolo, eu estou fazendo Techuva, mas. Não, deixa seu ídolo lá fora, nada de trazer para cá. Você não pode se reunir com o povo da Techuva achando que lá vai ter fornicação, vai ter é, é, adoração a ídolos através de práticas sexuais. Você não pode se reunir com o povo da Teixuva e ir no Shabbat trazer para a comunidade comer a carne de um animal que foi brutalmente morto, que sofreu ao morrer, que foi estrangulado, sufocado, ou morto a pauladas e a sua comida não pode ter sangue ou ou você não pode continuar praticando assassinato você não pode assassinar isso é o, o, o começo e o restante e os outros mandamentos como por exemplo honrar o pai e a mãe como por exemplo é, não profanar o nome do eterno como, por exemplo, não mentir, não roubar, não levantar falso testemunho contra o irmão, amar ao próximo como a si mesmo, guardar o dia de Shabat, esses, e esses mandamentos. Bom, veja o verso 21, que foi justamente o que pediram para falar. O que, é que o verso 21 diz? ki eis lemoshe me as ve ad ha yom korei behol ve hu nikra be kneset behol shabbat ve shabbat porque desde os tempos antigos moché é anunciado moché é anunciado em todas as cidades de cidade em cidade e suas palavras são lidas nas sinagogas a cada Shabat. Moshe aqui está se referindo a Torá. Em muitos lugares, Torá é chamado também de Moshe. Tanto as suas palavras, ou seja, palavras de Moshe, que todo mundo sabe, e foi Moshe que transcreveu toda a Torá. Por isso que o próprio Eterno chama a Torá de Moshe, mesmo que a Torá seja do Eterno, mas como homenagem àquele que se dedicou totalmente, de corpo e alma, e que nenhum Iud e nenhum kotz, nem um traço da Torá ele colocou por si mesmo, mas colocou tudo o que o Eterno ordenou que colocasse. Por isso que o Eterno faz essa linda homenagem a ele. O que como está dizendo é o seguinte: a cada Shabat, a Torá será anunciada, as palavras serão lidas a cada Shabat. Então, eles vão participar de cada Shabat, não importa onde vivam, eles vão aprender o que a Torá diz a cada Shabat. Ou seja, a cada porção, a cada para E eles vão crescer nesse conhecimento. E vão ter uma Teixeira saudável. Vai ter uma porção que eles vão aprender sobre o Shabat. Vai ter uma porção. Que eles vão aprender sobre as festas. Quantas porções tem que. Essa mesmo fala no final dessa poção, Re fala das festas. Lá em Vaikra, no capítulo 23, na, na poção Emor, fala das festas, detalhadamente. Em Vaikra, capítulo 11, na Paraxá-Xemini. Vai falar da alimentação da alimentação apropriada. Nessa porção agora, Reê, novamente, fala da alimentação caché. Vai ter porções que vai falar da ma, da massa da, da décima parte, do dízimo. Vai ter porções que vai falar de seda Vai ter porções que vai falar é, sobre a idolatria. Vai ter porções que vai falar sobre é, os estágios da techuva e assim sucessivamente. Vai ter poções que eles vão aprender sobre amar o próximo, sobre não se vingar, sobre não fazer mal ao próximo. Vai ter poções que eles vão aprender sobre... Olho é igual a olho. Dente é igual a Dente. Ou seja, todos são iguais, todos têm os mesmos direitos e os mesmos deveres. É isso que Yakov está dizendo. Não adianta falar tudo agora para eles, porque eles não vão aprender assim. Ninguém pode aprender assim. Tem que ser por estágios, de Shabat em Shabat. Como disse aqui Yakov, behol Shabat, ve be Shabat. De Shabat em Shabat. De Shabat em Shabat, todo Shabat. Subentende-se que nessa época as pessoas guardavam o Shabat. Até porque o Shabbat só foi considerado, é, é, só foi considerado ilegal ser guardado pelo Império Romano nas mãos de Constantino, né? por volta do ano 338, no concílio de. Laodiceia, depois do Concílio de Niceia. Esses dois concílios foram é, precisos para que o Shabat fosse considerado ilegal. Então não é o caso aqui porque o Shabat era considerado, sempre foi considerado o dia santo, o dia de guarda. Então as pessoas já descansavam no Shabat naturalmente. Isso já era conhecido. As sinagogas liam, como estamos fazendo aqui agora, lendo, estudando as poções a cada shabat. Óbvio que as pessoas não tinham em casa a, a Torá, não tinham em casa como vocês. Olha como o mundo hoje está bem melhor, tá vendo? A gente sempre acha que não, porque é, sempre quem tá no mundo, sempre quem está vivendo o momento, sempre acha que é o pior. Exemplo: você tem uma dor agora. Por exemplo, você está sentindo uma dor de dente, você sempre vai dizer: essa é a pior dor que existe. Não, mentira, não é. Porque nós somos assim mesmo, extremistas. Nós, seres humanos, somos de momento. Quando sentimos uma dor, achamos que é a pior dor que tem. Você já teve do, dores piores e você não se lembra. Você passa por um momento difícil e fala: esse é o pior momento da minha vida. Mas não é. Você já teve momentos piores. É porque é, nós somos de momento, realmente. Nós achamos. Que agora o mundo é, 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 a pior, é o pior mundo que existe. Não é. Não é. Já existiram coisas muito piores antigamente. Gente, se você olhar hoje o mundo, as coisas hoje no nosso redor, nós temos hoje é, muito mais saúde do que tínhamos antes no mundo. As pessoas viviam muito menos antes. A, a questão de higiene antigamente, se você olhar a higiene há 30 anos atrás e hoje. Gente, as coisas são bem diferentes, são bem diferentes, hoje hoje a, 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 o, o nível, o, o, o entendimento de, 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 de é, higiene é muito mais elevado do que era, por exemplo, há 30 anos atrás, Estou falando aqui do Brasil mesmo, os alimentos que eram produzidos antigamente não tinham nenhum tipo de controle sanitário, nenhum tipo de, de, de fiscalização. Chegou um, um período que cortaram, por exemplo, a gordura trans e esse tipo de coisa. Antigamente não existia isso, não tinha esse controle. Hoje em dia vocês podem observar como o, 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 o sódio está sendo bem divulgado que faz muito mal para o corpo. Então, as pessoas estão tendo essa noção mais do sal, diminuir mais o sal, diminuir mais o açúcar, diminuir a gordura. Isso já... Nós temos um, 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 um... Obviamente que os hábitos alimentares não são dos melhores, mas se você observar o que era 30 anos atrás, era muito melhor. Observe como era antigamente, por exemplo, é, o consumo de carnes. Você via, ainda existe isso hoje, mas é, é, é totalmente clandestino e as pessoas vendiam carne é, aleatoriamente, com nenhum tipo de. abatiam animais, sem nenhum tipo de higiene, em qualquer local próximo a esgoto. Hoje em dia, tudo é feito em, em câmeras frigoríficas, com todo tipo de. de, de Inspeção sanitária, as pessoas usam, usam é, é, tocas, usam luvas, tudo é, é, é muito higienizado. O que eu quero de, é, mostrar a vocês é que o nível mudou drasticamente. Por isso que as pessoas estão vivendo mais do que viviam antes. Ah, mas antigamente. A gente tem sempre a noção, a, a ideia de que antigamente era melhor. Não era, gente. Não era. Antigamente era muito pior. Essa que é a verdade. Olha o que era o mundo há dois mil anos atrás. Era muito pior do que é hoje. Bom, vamos lá. Eu digo que as coisas hoje estão bem melhores, porque o conhecimento está muito melhor do que era antes. Hoje nós temos acesso a, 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 a informações e a conhecimento, coisas que não tínhamos antes. As pessoas não tinham antes. Veja que você hoje conhece mais a escritura do que muitas pessoas, do que a maioria das pessoas há dois mil anos atrás, por exemplo. Antigamente, há dois mil anos atrás, como é que a gente poderia ter esse momento agora que estamos tendo aqui? Estudando a, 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 a paraxá, estudando a escritura sagrada e, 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 e vocês vocês em lugares diferentes, em, em, em locais diferentes. Como é que era feito antigamente? Cartas. Não tem, as pessoas não chamam de epístolas? Pronto, é justamente o que fazemos hoje aqui. Isso que estamos fazendo, só que de uma forma muito mais dinâmica, muito mais prática, né? muito mais, mais simples e mais próxima, muito mais fácil. Antigamente eram as epístolas, as, as cartas. É isso que nós estamos fazendo agora. Como não podíamos estar juntos, se escreviam, como, como não, não poderíamos estar em vários lugares ao mesmo tempo, se escreviam as cartas e enviavam as pessoas que liam liam, quem recebia lia, para passar para os outros. Isso demorava muito tempo. Então, é... não se dá para fazer carta o tempo todo, mas aqui dá para a gente fazer todo o shabat. Entenderam? As coisas melhoraram bastante. Desde os tempos antigos, Moxé é anunciado em todas as cidades e suas palavras lidas nas sinagogas a cada shabat. Isso que fazemos aqui, e é assim que você deve seguir no caminho da Teixuvar. A cada Shabbat, você vai aprendendo, o Eterno vai falando com você e você vai tomando a sua decisão. Sem imposição, sem obrigação, mas tem que ser tudo por amor, tem que ser do fundo do coração. Você obedece ao Eterno porque você o ama, e não porque você tem medo de alguma coisa ou porque você quer receber algo em troca. Muito bem. Se ficou alguma dúvida ainda de Atos 15, vocês podem enviar é, novamente a pergunta para o canal. Capítulo 12 agora da parachar Re, capítulo 12, Paraxare, vejam. Capítulo 12 de Devarim. Devarim, capítulo 12, do verso 1 ao verso 8. Vamos começar pelo capítulo 12, verso 1. Bendito seja para sempre o nome do Eterno, o nome de Adonai. Graças ao Todo-Poderoso, Baruch Hashem. Ele ha-ruquim ve la-asot ba-aretz, natan, Asher natan. Falei ontem para vocês sobre isso, natan, presente. Asher Natan Adonai elohim Avotei Ha Leha, Leristá Kol Hayamin, Asher tem Raim Al HaAdama. Aqui, estes são os regulamentos e regras que vocês devem guardar e obedecer, e vocês devem guardar, a Açot, para fazer. Guardar no coração, ao pé da letra, é isso aqui: ó. Tishmerum. Guardar. Guardar onde? no coração. Então você tem que amar isso, amar os mandamentos pra, para praticá-los. Lá a Sot, para praticá-los, para fazê-los. Porque não adianta você fazer sem você estar amando o que você está fazendo. Então você tem que guardar o Shabat, você tem que amar guardar o Shabat. Você tem que amar fazer isso. Tem que ser de coração, tem que ser com a sua vontade. Por que tem que ser com a vontade? Lembre-se: Ratson Hofshi, vontade livre. Tem que ser com a sua livre vontade, sua livre escolha. Na terra que Adonai, o Elohim de seus antepassados, de seus pais. Presenteou Natan, foi um presente. Eles não mereciam, não, ninguém merece. foi um presente do Eterno, uma dádiva, um presente. Presenteou a vocês, como propriedade, enquanto viverem sobre a face da terra. Adama, E aqui não é interessante, que você observa. Que apesar de muitas pessoas pensarem que está falando apenas para aquelas pessoas que tomaram posse da terra, e terra é arets, a terra, quando fala arets, é a terra, é um espaço de terra, é um, um, uma delimitação geográfica. Por exemplo, é Eretz Israel, a terra de Israel, é uma delimitação geográfica. Mas quando fala Adamá, Adamá não tem nada a ver com a terra de Israel, somente com a terra de Israel. Tem a ver com qualquer lugar do solo, barro, qualquer lugar da face da terra. Isso serve, então, para... O Eterno está falando que isso serve para toda a terra, todos os povos. Por isso que ele usou Adamá. Adamá. Daí que vem a palavra Adam, o, o, o nosso pai. Adam, vem de Adamar, solo, barro. Adam quer dizer humanidade, não só uma determinada pessoa, mas todas as pessoas. O verso 2 diz: Destruam todos os lugares onde as nações desalojadas por vocês serviram seus deuses. Abed te avedum et col ha-mekomot, todos os lugares, asher avidu sham ha asher yorishim otam et elohehim al-he-harim, haramim veal al ha-gevaot, Vetahat Destruam todos os lugares onde as nações, desalojadas por vocês, serviram seus deuses, quer no alto das montanhas, quer nas colinas, ou quer sob alguma árvore frondosa. Quebrem seus altares, quebrem os altares, façam as colunas em pedaços. Queimem os postes sagrados por completo e eliminem as imagens esculpidas de seus deuses. Exterminem o nome deles desse lugar olha aqui, ó. Exterminem, cortem, eliminem, queimem por completo o nome deles desse lugar. Então a Torá nos ensina que no caminho da Techuvah, no caminho da Techuvah, nós temos que eliminar, destruir completamente da nossa vida, do nosso caminho, do lugar onde estamos pisando, do lugar onde estamos caminhando. Temos que destruir por completo. Qualquer coisa, qualquer indício que nos ligue aos deuses pagãos e às práticas pagãs, ou seja, ao paganismo, e isso tem que ser feito por completo. Tudo que se relaciona ao paganismo, Sejam altares, colunas, postes sagrados, imagens esculpidas, festas, ou qualquer outro tipo, ou qualquer coisa que ligue ao paganismo, tem que ser completamente extirpado, exterminado da nossa vida, inclusive o nome desses deuses. A Torá está nos ensinando que nós devemos ignorar completamente, tirar completamente da nossa mente, do nosso coração. Isso é chuva Nenhum tipo, nenhum tipo de paganismo pode continuar ainda na nossa vida. Tudo tem que ser completamente estipado. Qualquer tipo de prática, pensamento, doutrina tem que ser completamente estipado da nossa vida, do nosso coração, da nossa mente. Não podemos mais pensar como o paganismo, não podemos mais viver como o paganismo, não podemos mais proceder como, como as práticas pagãs, não podemos mais caminhar nesses caminhos tortuosos. É bem interessante que o próprio Eterno ele fez questão de colocar uma coisa aqui para vocês, olha... Vocês vão vocês vão é, é, ficar bem impressionados, porque eu fiquei bem impressionado com isso, dentro desse texto aqui, é, no, no verso 1 do capítulo 12, na palavra avoteira, ou seja, os seus pais, os seus pais, os teus pais, os teus pais, avotei, os teus pais. Nessa palavra, que normalmente é, é, significa os nossos antepassados né as práticas dos nossos antepassados no TAV, de Avoterra no TAV, prestem atenção vocês vão contar 54 letras 54 letras uma duas três a quinquagésima quarta letra é um xin. 54 letras. Aqui, uma, duas, três, quatro... A quinquagésima quarta é um Vav. Mais 54 letras será um Bet. E mais 54 letras será o Re, formando a palavra te tav Shin. Vav, Bet, Re Te chuva Vou apagar aqui que está muito feio, né? Te E por que de 54 em 54 espaços equidistantes? Que coisa maravilhosa O que significa os 54? São as 54 porções Se você pegar, se você tem aí a, a Torá que é dividida em porções Se a sua Torá a, a, se a sua Bíblia aí é dividida em porções, como por exemplo a Bíblia judaica completa, é dividida em porções. Então você, você observa que depois, antes do nome da porção, tem um número. Se você abrir em Devarim, capítulos 33, Deuteronômio 33, você vai ver a última porção da Torá. E qual é o número dela? 54. São 54 porções. Então, olha o que o Eterno fez aqui. Ele colocou texuval e colocou o espaço de 54, para nos dizer isso. Em 54 porções, que é um ano um ano de estudo da Torá. Em um ano de estudo, isso tem que estar eliminado da sua vida. Você tem que cortar, quebrar, destruir tudo o que se relaciona a paganismo. Qualquer pontinha, qualquer preguinho, qualquer detalhe. Você tem que eliminar a sua vida. Para você ter uma vida saudável. Para que você tenha vida de fato. E para que o eterno tenha total liberdade na sua vida. Tudo que se refere ao paganismo. Sejam ideias. Sejam é, doutrinas. Ensinamentos. Músicas. Vai eliminando essas coisas porque isso é uma sedução. Seduz. Seduz você. Vocês não devem tratar Adonai seu Elohim desse modo. Em vez disso, vá ao lugar em que Adonai seu Elohim puser seu nome. Qual foi o lugar que o Eterno colocou o seu nome? Qual foi o lugar que o Eterno escolheu dentre todos os lugares da terra? O Monte Moriá. Moriá. Makon Iá. Tem até a palavra reê, viu? macom reê a Lugar onde se vê o Eterno. Lugar onde se observa o Todo-Poderoso. Lugar onde se encontra com Adonai. Ele o escolherá dentre todas as suas tribos. E vocês procurarão por esse lugar Tejuvá. O, o, o alvo da Tejuvá é o Monte Moriá. É o último. É o último lugar, é o, o nosso destino, é o nosso alvo. É chegar na montanha sagrada do Eterno e habitar com ele para todo sempre. Por que, que fazemos Teixuvar? Para isso. Para estar com ele no Monte Moriá para todo sempre. Porque nós não queremos simplesmente o Monte Moriá. Nós queremos o Eterno. Nós queremos estar com ele para todo sempre. Porque nós o amamos. Esse é o propósito da vida. Onde ele habitará. E se dirigirão para lá. Então a Torá já está profetizando sobre isso. O texto continua no verso 6, 7 e 8. Prestem atenção. Levem suas ofertas queimadas, seus sacrifícios, seus décimos, décima parte ou dízimo, décima, mas, mas, a décima parte. À tarde vamos falar sobre isso. Postos de lado para donai. As ofertas que derem, as ofertas prometidas, as ofertas voluntárias e os primogênitos do gado e ovelha. Oferta tem a ver com sacrifício, sacrifício, sacrifício de animais. Isso é, isso é oferta, Sacrifício de animais. Algumas pessoas eram muito pobres. Como não podiam oferecer animais, elas poderiam oferecer grãos. Porém, no momento em que no altar tivesse alguém fazendo uma oferta, um, um, uma, uma oferta, e ali teria sangue daquele, daquele animal, então a pessoa aproveitava e oferecia os grãos, porque os grãos iam se misturar com o sangue, porque tem que haver sangue. Se não tem sangue, não tem missão de pecado. Verso 7 Vocês e sua casa comerão ali na presença de Adonai seu Elohim e se alegrarão por tudo que fizerem, pois Adonai seu Elohim os abençoou. Então está dizendo que os sacrifícios só poderiam ser feitos realizados no lugar que o eterno escolheu. Então, não se poderia fazer sacrifício em qualquer lugar, no quintal da casa ou no, no, no quintal do vizinho, como alguns fizeram no livro dos profetas e foram punidos pelo Eterno. Somente poderia ser feito na montanha sagrada do Eterno e por intervenção sacerdotal. Não façam nada da maneira que fazemos aqui hoje. Por quê? Porque cada um faz o que parece melhor, o que lhe parece melhor. Não façam assim, não façam dessa forma. Vocês precisam fazer de acordo com a Escritura Sagrada. Porque aqui nós estamos no deserto. Agora aqui nós estamos no deserto. O tabernáculo está aqui. Ainda não chegamos lá, não tomamos posse da terra. Então, não pense que depois disso vocês vão poder vir para o deserto aqui e fazer sacrifício. Não pode. Tem que fazer no lugar escolhido pelo Eterno. Capítulo 12, verso 30. Verso 30 e verso 31. Cuidado com a sedução do paganismo. Tomem cuidado. Tomem cuidado. Richamelechá, guarde-se para você, guarde-se. Tome cuidado. Se guarde disso. Se proteja depois delas terem sido destruídas à sua vista, depois de você ter rejeitado o paganismo, depois de você ter é, rejeitado o ocultismo e todas as práticas pagãs, para não serem enganados ao segui-los. Não perguntem pelos deuses delas. Perguntando como essas nações serviam aos seus deuses. E muitas pessoas têm justamente curiosidade. Curiosidade para saber sobre religiões, sobre ocultismo, elas querem saber, têm curiosidade. O Eterno está ensinando ao povo da techuvá não tenha curiosidade para essas coisas. Tenha curiosidade em relação às coisas do Eterno. Porque tem tanta coisa que ele quer te ensinar. Tem tanta coisa que que o Todo-Poderoso quer fazer você entender. Para isso, ele levantou, ele ungiu o nosso Machia e Yeshua para nos ensinar todas as coisas. Quantos ensinamentos maravilhosos o Machia traz para nós e nos faz planificar, nos faz ver a Torá no nível pleno que ela deve ser vista. Muitos muitos ensinamentos de Yeshua nos fizeram entender a Torá. Assuntos esses, por exemplo, que as pessoas até antigamente não entendiam. Há dois mil anos atrás, ele, por exemplo, ensinou a, a muitas pessoas assuntos que eles entendiam ao contrário. E tem gente que entende até hoje, como, por exemplo, o assunto olho por olho, dente por dente. Tem uma, uma é a próxima porção que vamos ensinar sobre isso. Muita gente não entende isso e as pessoas antigamente também não entendiam. O que significa ain ta'rat ain? Quer dizer, olho é igual a olho. Regal, taquati, regal. Pé é igual a pé. Shen, tahat, shen. dente é igual a dente. A e que não entende isso. Eu tenho então que se alguém me ferir, eu tenho que ferir ele também. Aí a própria Torá diz: não se vinguem. Então, não há contradição. Não, não é contradição porque Ai, não quer dizer olho por olho, quer dizer olho é igual a olho. O que significa isso? O meu olho é igual ao seu olho. Que eu tenho o mesmo direito que você. Eu tenho o mesmo direito e o mesmo dever que você. Então, um não é melhor do que o outro. O que serve, o, o que o eterno diz para mim é diz para você também. O que é pecado para mim é pecado para você também. Nada de dizer, ah, isso para mim é pecado, isso para mim não é pecado. Não. Só existe uma Torá. E é, e é para todos. Todos têm obrigação. Todos têm a obrigação de amar ao próximo como a si mesmo. Óbvio que nem todos fazem isso. Mas não é porque o próximo não te ama que você não vai amá-lo como a si mesmo. Porque o texto diz, amar como a si mesmo, e não amar como o outro me ama. É isso que Yeshua nos ensinou. Você não pode amar só quem ama você. Vocês entenderam errado, que não é o que a Torá ensina. Por isso que o Eterno diz: não se vinguem. Minha é a vingança, minha é a retribuição. Então. Nós temos vários ensinamentos maravilhosos na Escritura Sagrada e. Cada vez que vamos estudando, mais o eterno nos dá, porque é uma fonte inesgotável de bênçãos, de ensinamentos. Então você não, você tem que, é, é, você tem que direcionar a, direcionar as suas, as suas forças, o seu tempo, é, a sua curiosidade para a palavra do eterno e não para as coisas pagãs. E não para é, as, as teorias pagãs, o ocultismo. É, tem gente que perde tanto tempo assistindo essas bobagens, vendo essas coisas, e aí são seduzidas pelo paganismo, pelo ocultismo. São seduzidas. E em vez de, de ter saúde na chuvava começa a ter problemas. Por quê? Porque foi seduzida. Perdeu seu tempo vendo aquilo que não, não, que não é do Eterno. Não é da palavra de Adonai. Há caminhos que parecem ao ser humano que são bons, mas o final é de morte. Então, o que é bom, o que é perfeito, o que é agradável é aquilo que o Eterno nos entregou. A Torá, os profetas, os escritos, isso é maravilhoso. Shilomor Ramela disse: olha, é, o estudar demais é, é enfado e canseira. Johanan Rachalia também disse: se fosse escrever tudo sobre o Machia, o, o mundo não caberia de tantos livros. Então. Devemos direcionar a nossa curiosidade, o nosso tempo, aquilo que realmente é bom. O Eterno diz: não percam tempo perguntando, procurando, inquirindo, pesquisando sobre os deuses das nações, sobre as práticas das nações, sobre ocultismo, sobre paganismo, sobre essas coisas. Não perca tempo com essas coisas. Porque você pode ser. Seduzido, enganado. E de repente está servindo aos deuses. Farei o mesmo. Vocês não devem fazê-lo para Adonai, seu Elohim. Elas realizavam para seus deuses. Lota a ser em Ladonai, Elohéra. Kikol, Toavat, Adonai, Asher. Sane, asu le eluheihem, kigam etbei misericórdia, kigam et benihem, ve et benotehem. que coisa terrível, né? Que coisa horrível, misericórdia. Eles queimavam seus filhos e suas filhas. Elas realizavam para seus deuses todas as abominações odiadas por Adonai, até queimaram seus filhos e filhas no fogo para seus deuses. Por isso que eu digo que essas coisas que eram feitas abertamente, gente, hoje em dia já. Você pode fazer isso. Abertamente não se pode fazer isso. Você imagina hoje alguém pegar um seu filho de dois meses, três meses, pegar e colocar dentro de um fogo e queimar, pegar os ossos e colocar num jarro e enterrar a prova do crime na frente da sua casa para que haja prosperidade no lar? Essas coisas as pessoas podem até fazer hoje, mas é algo totalmente. É restrito. Quem diz que o mundo hoje é pior do que antes é porque não nunca ouviu falar na idade das trevas, na idade média. Nunca ouviu falar na idade média. Que é melhor é melhor o nome mais correto é a idade das trevas. Séculos e mais séculos em que a degradação tomou conta, as trevas tomou conta do mundo. Coisas terríveis aconteceram. Não houve crescimento nenhum da humanidade. A humanidade não avançou em conhecimento algum. Não houve nenhum tipo de avanço. Nada, nada. Muito pelo contrário, regrediu. Graças ao Eterno que. Nunca mais vai haver na Terra um tempo como aquele. A idade das trevas. Terrível. Terrível. Graças ao Eterno que acabou, passou. O nosso povo foi completamente perseguido cortado pessoas cortadas ao meio. Esticadas a ponto dos seus membros serem é, é, arrancados do seu corpo enquanto estavam vivos ainda. Todas essas coisas aconteceram. E, e muito piores. Pessoas cortadas ao meio, ainda vivas. Pessoas que eram. Ah, os seus membros eram arrancados para que fosse extirpado completamente da terra o povo da Tejuvá. Porque eram considerados como ETs. Isso, isso começou a ser feito também na época dos romanos, no Império Romano. No primeiro século, principalmente, foi um, um, após a morte de Jesus e a sua ressurreição. Muitos imperadores romanos, e nós vamos falar disso durante a semana, realmente. Se dedicaram o seu tempo a exterminar o povo que eles consideravam, que eles consideravam um povo é, estranho, o povo da trechuva Eles queriam apagar completamente a, a nossa história, riscar a nossa história. E por pouco não conseguiram. Porque na história, realmente, nós somos apagados. Nós somos apagados da história. Eles disseram que nosso povo eram cristãos. Mesmo que cristãos ainda não existiam, só passou a existir 300 anos depois. O cristianismo só foi instituído no quarto século. Eles diziam que eram cristãos. O povo da Teixuva, para a história, não existiu. Mas graças ao Eterno, que nós temos os relatos históricos e as pedras para contar a nossa, a nossa história. Tudo bem. Cuidado com a sedução. Tomem cuidado para não serem enganados. Não fiquem perguntando, perguntando pelos deuses das nações. Não se interesse por essas práticas. Não, eu quero só conhecer. Não se, inter... não perca seu tempo com isso. Não estudem sobre as religiões. Abomine por completo essas coisas da vida de vocês, da mente de vocês. Ignore as religiões completamente. Os profetas nos trazem Algo muito interessante sobre isso. E eu, eu gosto muito da parte é, de Erreskel, Ezequiel, capítulo. Isso tem a ver com a sedução do paganismo. Erreskel, capítulo 23. Erreskel, capítulo 23. Ezequiel, capítulo 23. A sedução. E sedução tem a ver com o quê? Com prostituição, né? Prostituta que seduz, seduz, como aconteceu com o povo de Israel quando estavam nas planícies de Moave. Lembra quando estavam nas planícies de Moave? As planícies de Moave. E foram seduzidas por aquelas prostitutas cultuais. E foram seduzidas. Né? Os homens foram seduzidos, e com isso adoraram outros deuses. Mesmo que disseram, não, nós não estávamos nem aí para os deuses, nós estávamos aí para as prostitutas, para as mulheres lindas. O que aconteceu com eles? Eles morreram. Foram seduzidos, e essa sedução levou eles a caírem e serem mortos, porque eles chegaram também eles não, eles, não, eles não tiveram só as mulheres eles tiveram também toda aquela prática daqueles deuses com a sedução foram enganados, mas eles foram enganados porque não ouviram o que o eterno disse não não ouviram isso aqui não prestaram atenção nisso não exterminaram do seu coração completamente o paganismo. E resca o capítulo 23, Ezequiel capítulo 23, capítulo 23, verso, a partir do verso 35, e falam das duas prostitutas, duas irmãs prostitutas, que seduzem. Que seduzem os homens da terra. Claro, de, de, isso é figurativo, mas essa, esse figurativo tem muito a ver com o paganismo, com o sistema pagão que está na terra que seduz as pessoas. Como é que esse sistema seduziu as pessoas no passado? Como é que Nimrod conseguiu seduzir as nações, as pessoas? Através do dinheiro, das riquezas, através do governo, do, do governar e através das religiões. Então, essas, esses três pilares de sedução. No livro de Revelação, fala da prostituta que seduz os reinos da terra. E não só seduz os reinos da terra, como também através do cálice. De prost... Com o vinho da prostituição, embriaga as pessoas. Até... O que é prostituição? É misturar o santo com o profano. Isso é prostituição: misturar o que é algo santo com algo profano. Fazer uma mistura. E é justamente esse cálice. E nesse cálice, com esse vinho, não é um vinho puro. Não é um vinho puro só com a palavra do eterno não dentro também ali estão o paganismo o ocultismo as práticas pagãs a idolatria e é misturado e quando a pessoa toma ela fica embriagada E uma pessoa embriagada uma pessoa que está tonta uma pessoa que está bêbada ela não tem é, condições ela tá cega ela não consegue enxergar direito ela não consegue ouvir direito ela não consegue falar direito e aí, você pode enganá-la facilmente. É, é muito fácil você enganar um bêbado, uma pessoa que está completamente embriagada. Você engana fácil, fácil. Você mete a mão no bolso dele, pega o dinheiro dele. Né? Você coloca ele para ir para um, um, um outro caminho. Ele, ele, ele tinha que ir para a esquerda, você vira ele para a direita e ele vai. Né? Você faz o que quer. E é justamente isso que a, que a Escritura diz. As nações. Elas estão completamente embriagadas. Não conseguem enxergar direito. Não conseguem entender a escritura direito. Por quê? Porque o paganismo, o vinho do paganismo, as embriagou. Seduziu e embriagou. E preste atenção no que o profeta Yehreska diz aqui nesse. Diz Adonai Elohim, é o próprio Eterno falando: Olha que profecia interessante que nós podemos fazer uma comparação com os dias de hoje. Por isso eis o que Adonai Elohim diz. Por que você me esqueceu e virou as costas para mim? Por isso, eis o que porque Por que você me esqueceu? Não é, não é a pergunta, não, é uma resposta. É o porquê junto. Por que você me esqueceu e virou as costas para mim, você vai sentir o peso da culpa de sua lascivia e prostituição. Então, Adonai me disse: ser humano, você está pronto para julgar o rolar e o As duas irmãs prostitutas. Então confronte-as com suas práticas odiosas. Nós vimos aqui justamente isso, né? Sobre as que as abominações odiadas por Adonai, as práticas odiosas, as práticas pagãs, paganismo, ocultismo, mistérios. Pois elas cometeram adultério e suas mãos estão manchadas de sangue. Elas cometeram adultério com seus ídolos e ofereceram seus filhos. Também fala dos filhos, né? Os quais me haviam dado a esses ídolos para serem comidos. Além disso, elas têm feito isso para mim. O que é que, o que, é que essas duas fizeram? Além de todas essas práticas odiosas, contaminaram meu santuário contaminaram meu santuário. Como é que você contamina alguma coisa? Para você contaminar um local, você tem que entrar nesse local. Como é que eu contamino um lugar? Para contaminar um lugar, eu tenho que entrar em um lugar. Porque se o lugar não não tiver como alguém entrar, também não tem como alguém contaminar. Você tem que entrar para poder contaminar. Porque a gente só contamina quando a gente leva, por, leva para determinado local algo estranho ao lugar. Se o lugar tá limpo, como é que eu contamino? Eu coloco alguma sujeira lá. Né? Como é que eu contamino uma comida? Eu coloco alguma coisa estranha àquela comida. Por exemplo, se aquela comida. Se é uma salada. Se é uma salada e eu coloco um, um tomate naquela salada cortado, eu não contaminei a salada. Eu coloquei algo que faz parte da salada, de uma salada, né? Mas se eu chegar e colocar um fio de cabelo, se eu colocar um, um pouquinho de terra, se eu, eu cuspi, eu contaminei. Eu, eu coloquei algo estranho aqui ali. Então, vocês. Contaminaram o meu santuário. Entrou no santuário do Eterno, na santidade do Todo-Poderoso. E colocou algo estranho aquilo ali. Fez uma mistura. E profanaram meus shabatot. Profanaram meus sábados. Então, essa profecia diz. Que essas duas irmãs prostitutas, desde a sua juventude, como está no, no, no capítulo 23, logo no princípio, elas contaminaram o, o santuário do Eterno. Isso quer dizer que elas procuraram o santuário do Eterno, que elas foram até o santuário do Eterno. E. A primeira coisa que fizeram ao profanar o santuário do Eterno foi o Shabat, profanar o Shabat. Elas contaminaram o, o, o santuário do Eterno quando profanaram o Shabat. Por que que uma coisa está ligada à outra? Isso está na Torá. Em Vaikra, capítulo 19, eu me lembro bem dessa porção, porção número 30, Kedoshim, em Vaikra, capítulo 19, verso 30. Levítico, capítulo 19, verso 30. Guardem meus shabatot, meus sábados, e reverenciem o meu santuário. Eu sou Adonai. O texto, na verdade, quer dizer o seguinte: para vocês reverenciarem o meu santuário a minha morada, a minha habitação, onde o eterno habita no meio do seu povo, para que é, o, o santuário seja honrado e seja mantido é, é, intacto, incontaminável. O shabat deve ser sempre guardado, sempre observado. Então, por isso que aqui disse: vocês contaminaram meu santuário. No mesmo dia em que profanaram os meus chabatotes. Essa é a tradução correta. Então, eles, essas duas aqui, profanaram o santuário do Eterno quando elas atentaram, profanaram contra o Shabato. Pois depois de terem matado seus filhos para os seus ídolos, vieram no mesmo dia no meu santuário para profaná-lo. Isso foi o que elas fizeram em minha casa. Pior que isso, verso 40. Você enviou mensageiros. Você enviou mensageiros para convidar homens. Proselitismo, né? Foi, enviou mensageiros para convidar homens para virem de longe e eles vieram e para eles se lavou se lavou porque você é toda suja aí você se lavou toda exteriormente né a forma exterior que por dentro não é só passar água não que por dentro é até chuva mesmo Pintou seus olhos. Pintou. seus... maquiagem, né? Pintou seus olhos para ficar atraente. Pra ficar atraente, para atrair. Né? Porque uma maquiagem bem feita, né? Não chama atenção, não? Os homens. Chama atenção, chama? Bonito, né? Bem feita, né? Não é aquelas coisas extravagantes, não. Mas uma maquiagem bem feita. Enfeitou-se com joias. É? é bonito, né? Uma... Joias. Bonito, bonito, sim. Por que não? É bonito. Desde os tempos antigos. Enfeitou-se com joias e deitou em uma cama suntuosa. A cama é justamente o local de trabalho das prostitutas, não é? onde as prostitutas é, vendem o seu corpo, não é, não é uma cama? E é uma cama suntuosa, uma cama em que o, os homens seduzidos à prostituição, quando veem aquela prostituta maquiada, lavada, limpinha, toda perfumada, é, maquiada e com joias e além do mais... Não é em qualquer cama, não, é numa cama suntuosa. Tudo isso, gente, tudo é figurativo. O, o paganismo seduz, de, desde os tempos antigos, seduz as pessoas justamente por, por, essa, por essa pompa, sabe? Por essas edificações monumentais. Como começou a fazer é, o Nimrod, a Torre de Babel, tudo isso para seduzir e, e, e de fato ele teve êxito porque as pessoas foram seduzidas e juntas ali e não se apartaram daquele lugar Vieram de longe quando começaram a ver aquela torre sendo construída. Você acha que foi qualquer tipo de torre, de, que foi qualquer tipo de, de construção? É tudo muito suntuoso, como foram, por exemplo, os egípcios, os, os babilônicos com seus jardins suspensos, os romanos com as suas edificações, os templos dos deuses, né? os templos pagãos, obras é, arquitetônicas impressionantes, porque tudo isso seduz as pessoas. O ser humano. Ele é muito enganado pelos olhos, pelos sentidos, pelo olfato, pelo ouvido, pela boca, pelo paladar. Somos enganados pelos nossos sentidos. A cama, uma cama suntuosa com uma mesa preparada diante dela. Uma mesa preparada diante de... Veja que é tudo figurativo. O que é que tem essa mesa? <laughs> Olha só o que tem nessa mesa que está diante dessa cama, que é o lugar onde acontecem as prostituições. Diante dessa cama suntuosa, que é o lugar onde fica a prostituta, convidando os, os homens a. a, a... A terem, relações, a terem relações íntimas com elas, ou seja, a se aliarem a ela, a se apegarem a ela. O que é que está diante da mesa? O que é que está diante da cama? Uma mesa. Preparada, arrumada. E o que é que tem nessa mesa? O Eterno diz: colocar o meu incenso <coughs> e o meu óleo. E o meu azeite de oliva, o meu óleo sagrado. O, o, o óleo. O óleo sagrado. O, o óleo ungido. Pronto. O óleo. O óleo santo. O óleo de acender as, as lâmpadas da menorá. E também misturado com o bençamim, com as especiarias. O óleo para ungir os sacerdotes. E também a, os utensílios sagrados. Como ela conseguiu o incenso e esse óleo? O eterno deu para elas? Não. Elas? Como é que você consegue uma coisa que alguém não te dá? Roubando? <laughs> Roubando? Surrupiando? <laughs> Roubaram as coisas do eterno. As coisas santas de Adonai foram roubadas, surrupiadas. Um exemplo claro disso foi quando aconteceram o, o, o exílio, quando é, Nevruha de do Nabucodonosor, pegou as coisas do Eterno e levou-as para o templo dos deuses lá em Bavel, nas, é, na terra de Shinar, na casa dos deuses babilônicos. Levou os utensílios sagrados do Eterno. Isso é um exemplo. Mas aqui está tudo em forma é, de aqui foi escrito uma forma metafórica figurada, mas que claramente você pode identificar em todas as épocas aquelas, aqueles que fizeram isso é o que está lá no livro de Revelação que fala da prostituta que prostitui os reinos da terra e essa prostituição, as pessoas se atraem por isso, porque tem coisas de Adonai. Tem, co tem a escritura sagrada envolvida. Fala do Eterno. Tem os utensílios. Utilizam da, da santa palavra do Eterno ao seu bel prazer apesar que não vivem não praticam mas quando querem alguma coisa da escritura sagrada para se beneficiar eles utilizam isso sempre aconteceu na história da humanidade é o que a escritura diz usam a escritura para a própria condenação para enganar as pessoas como Bilam lembra de Bilam Bilam é um exemplo disso e Bilam era um feiticeiro mas ele, ele utilizava o nome do Eterno, ele utilizava a palavra do Eterno, ele utilizava, mas para quê? Para enriquecer, para ganhar dinheiro. <laughs> o objetivo... E foi Bilam que inventou a sedução. Foi ele que instruiu as mulheres midianitas, as mulheres é, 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 moabitas, a seduzirem os, os, os homens para que as famílias fossem destruídas. E eu já aprendi, já entendi, que eles só são amaldiçoados se eles buscarem a maldição. Se eles escolherem. Não dá para a gente amaldiçoar aqui e eles serem amaldiçoados lá. Não tem como. Não, não funciona. Ratson, Kofshi. Vontade, livre. Livre, escolha. Então... Eu não posso querer que ele seja amaldiçoado, eles serem amaldiçoados, não funciona. Porque a, a maldição é transformada em bênção. Cada vez que eu amaldiçoar eles, mais eles serão abençoados. Então não, não, não funciona. Agora, se eles buscarem a maldição, então eles têm que ser seduzidos para isso. Vocês vão seduzi-los. Vão se lavar, vão se maquiar, vão colocar joias e vão chamando eles. Mas eles, vão... por que vocês não falam aqui o que vocês querem? Não, vocês têm que vir aqui. Vocês tem que saber o que eu tenho para vocês lá. Venham, não é aqui, é lá. E aí eles vão querer saber. E para onde estou indo? Você está indo lá para um templo de um deus, tal? Mas é, eu quero ver como é, como é que funciona essas práticas. Eu quero ver como é que funciona isso aí. Na verdade, está interessado na mulher, mas acaba sendo atraído, fisgado e atra... acaba sendo enganado. Isso aconteceu com o povo de Israel. Isso e acontece... isso acontece hoje. Continua acontecendo com as nações. Olha o que diz aqui: ó. Colocou meu incenso. O que é que simboliza o incenso? O que é que simboliza o incenso? Que essa... essas prostitutas aqui roubaram do eterno. O incenso significa o quê? As orações. As orações que sobem até o eterno. Porque quando o incenso é, era queimado, quando o incenso era queimado, né, o símbolo é que as orações iam subindo até Adonai. Então, essas prostitutas estão querendo dizer o seguinte: olha, nós temos. A oração. E tudo que nós pedirmos a ele, ele pode fazer. Nós temos o poder de pedir alguma coisa e acontecer. Só que se esqueceram do que está escrito, que aquele que não ouve a Torá, até mesmo a sua oração, é uma abominação. Provérbios 28. O que não escuta, o que não, não dá ouvidos a Torá, até mesmo a sua oração é uma abominação. 28, verso 9. Provérbios 28, verso 9. Mas não é só o incenso que tem nessa mesa que está diante da suntuosa cama o local onde a prostituta faz todas as, as suas prostituições, o lugar de trabalho dela, o lugar que ela seduz os homens, o lugar que os homens vão até ela. Pensando uma coisa e são enganados, obviamente, né? E deixam todo o seu dinheiro ali com ela. <laughs> é porque tem que pagar, né? Para prostituta tem que pagar. Ela vai trabalhar de graça, né? Prostituta vai fazer o seu, o seu serviço de graça. Desde os tempos antigos tem que pagar. Lembra de lá no livro de Berechit? No livro de Berechit nós temos a, a, a primeira prostituta da história. A, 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 primeira, a primeira prostituta que aparece na história não, não é a primeira da história, obviamente, mas é a primeira que aparece. No, né? E é ela nem era prostituta, ela se, ela se, se vestiu em prostituta, ela se passou por uma prostituta. Tamar, capítulo 38 de Berechit ela seduziu o, o, o seu sogro que não sabia que era ela, Yehuda. E fez o, fez o. Como é que chama o, o encontro? Como é que chama. É serviço, é? Como é que chama? Não, não, não sei. Como é que chama hoje em dia? Como é que chama hoje em dia? Pagou pelo quê? Como é, como é que fala? Serviço, não é? Bom, pagou pelo. Hã? Alguém me ajude aí, por favor. E depois, é, depois que pagou. Não me lembro agora, me esqueci agora, o nome que chama. Depois que pagou, é, é, depois que teve o, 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 o sexo, ele não tinha dinheiro para pagar. E aí ele deixou cajado, bordão, tal, tal. Que iria ser trocado depois por um cordeiro, por um. Tem que pagar. Sempre foi assim. Programa! Isso! <laughs> Muito bem, programa. Estou vendo aqui. Isso, programa. Pronto. Tem que parar o programa, entendeu? E não tem só o incenso, não, viu? Tem também o, o óleo. O óleo. Esse óleo aqui é o óleo do eterno que ungia os sacerdotes. Os sacerdotes só poderiam é, é, exercer a sua função. Dentro do mishkan, dentro do tabernáculo e posteriormente no, no templo, após serem ungidos, e esse óleo só poderia, não poderia ungir ninguém mais. Está escrito na torá, somente os sacerdotes e também os utensílios sagrados. Todo aquele que fizesse o óleo para ungir a si mesmo ou qualquer outra pessoa, seria eliminado da comunidade. Era algo totalmente é algo totalmente proibido. Porém, o que, é que esse óleo está fazendo aqui, na mesa dessa, dessas prostitutas aqui? Por que, é que elas pegaram esse óleo? Para quê? O que simboliza esse óleo? A unção. Ungir... Outros sacerdotes. Então, eles vão fazer, eles vão, é, eles é que vão, elas, as prostitutas, é que vão estabelecer quem serão os sacerdotes. É? Elas que vão é, levantar. Roubaram coisas do eterno. Roubaram a história de Eshua. Roubaram a história do nosso povo. O povo esquecido da Tejuvá, mas que nunca foi abandonado pelo Eterno. Nós não nunca fomos contados. E nem queremos. Deixa a gente no anonimato mesmo, porque sempre fomos assim no, no, nos tempos antigos sempre fomos assim. Sempre fomos perseguidos. Sempre fomos odiados. Porque nós não nos encaixamos no sistema. Porque nós somos um problema para esse sistema. Porque não, não conseguimos nos encaixar nele. Porque nós não temos religião. Porque nós não amamos as riquezas. E porque o nosso governo está no Shamaim, nos céus, o eterno. Ele é o nosso governante. Ele é o nosso líder. Ele do mais alto monte eu os vejo. As colinas eu os contemplo. Um povo que habita só, que entre as nações não é contado, não é considerado, mas eu os vejo. Ele é a sua nuvem. Ele é a nossa cobertura. Para o Hashem. Lá está a nossa esperança. E ela descerá dos céus. A nova Jerusalém descerá como uma, uma noiva lindamente preparada para o noivo da parte do Eterno. Que seja em breve. Que seja dentro dos nossos dias. Para o Hashem. Becarov. Bendito seja Adonai. Roubaram nossa história. E é isso já há muito tempo nós temos levantado. Essas injustiças históricas, graças ao Eterno que existe lá em Eretz Israel, numa cidade antiga, que pela misericórdia do Eterno, pela mão do Todo-Poderoso, que eu só entendo dessa forma, não entendo de outra maneira. Foi preservada, foi preservada, não foi destruída. Por mais que Satan tenha atentado, por mais que pessoas e, e povos tenham se levantado, se levantam até hoje. Aquela cidadezinha não foi destruída. Baruch Hashem. Ela está lá até hoje, as suas pedras estão lá, contando a nossa história. E se quiser destruir agora, pode, porque, é... com exceção do mosaico da entrada da sinagoga, mas o restante foi tudo levado para o Museu de Israel. Está lá, está lá no museu. A prova viva. E pode, se quiser, destruir também. Eu tenho muitas filmagens. Faço até cópias. Está no nosso canal também. Apesar de ser totalmente desconhecida ah, no mundo, apesar de milhões e milhões de pessoas visitarem Israel e nem saberem que existe súcia. A antiga cidade de Súcia, que é a maior prova da existência. Além de, eu falo prova arqueológica, porque nós temos os escritos nazarenos e nós temos também relatos de vários historiadores da época que falam sobre o, sobre o povo da Teixuva vários. Mas lá é a prova arqueológica. Se alguém tem dúvida, se alguém não acredita nos historiadores e nem nos escritos nazarenos, nós temos provas arqueológicas da existência do nosso povo. Provas arqueológicas, nós temos. Epifânio de Salamina, por exemplo, é, quando já existia o cristianismo instituído, no final do quarto século, ele escreveu em sua obra criticando duramente o que ele chamava de Natserim, ou seja, Nazarenos, Natserim. Ele chamava o, o, o povo da Teixuvá de hereges. Isso está registrado em livro. Isso é história. Porém, totalmente desconhecida e desconsiderada. Ele diz o seguinte. Os natserim não diferem essencialmente dos outros judeus, pois praticam os mesmos costumes e as mesmas doutrinas Prescritas pela lei judaica. Lei ele ainda coloca com letra minúscula. Porque ele está falando da Torá, né? Com a diferença, que os Natsirim acreditam na ressurreição dos mortos. Perdão. Com a diferença, que os Natsirim acreditam no Messias, ou seja, em Yeshua. Eles. Os nazarenos acreditam na ressurreição dos mortos e que o universo foi criado por Deus. Estou citando como ele colocou, né? Eles afirmam que Deus é um e que o Messias é o Seu Filho. Eles são bem versados na língua hebraica. Olha o que, o que o que o Epifânio de Salamina escreveu, um dos líderes da Igreja Católica. Final do quarto século. Eles são bem versados na língua hebraica. Leem a lei. Com letra minúscula. Leem a lei. Né? A lei de Moisés. Assim. Eles são diferentes dos judeus e diferentes dos cristãos. De nós cristãos. Eles são diferentes dos judeus e diferentes de nós cristãos. Apenas no seguinte: eles discordam dos judeus. Porque chegaram à fé no Messias, mas são distintos dos verdadeiros cristãos. Ele está dizendo, é graças ao Eterno que ele diz isso. Eu concordo com ele. Mas são distintos dos verdadeiros cristãos. Eles, né? Concordo plenamente com ele. Porque praticam os ritos judaicos a circuncisão, eles guardam o sábado e não o domingo, entre outras coisas da fé judaica. Você pode encontrar isso no livro Encontra de las Heresias, está em espanhol, Panarion, 29, verso 7. Panarion, 29, verso 7. Contra as, as heresias. O livro Contra as Heresias. Ou seja, eles chamam o nosso povo de hereges. E esses hereges foram os que foram perseguidos duramente durante a Idade Média. Esses hereges. Gente que pensa que foram os cristãos que foram mortos nas arenas pelos romanos. Nem existia ainda cristão, gente. Foram os hereges, foram os... Os estranhos, o povo do caminho, os Natserinhos. Como alguns chamavam eles, né? Eles se intitulavam O Povo do Caminho. Eles, tá no livro de Atos, eles se intitulavam O Povo do Caminho. E cada um chamava eles de alguma forma. Alguns chamavam eles até de ETs, extraterrestres. Na época não, não se falava ainda isso, eu estou brincando. <laughs> A chovar, nós até chovar, nós temos, nós temos por obrigação manter viva a memória dos nossos antepassados, do nosso povo que deu a vida. Hoje, hoje, hoje. Por isso que eu digo, hoje o mundo está uma maravilha, meu amigo. Não pode me chamar de louco, mas você é maluco. Como é que o mundo está uma maravilha? Uma maravilha o que era há, há 1600 anos atrás, uma maravilha o que era há dois mil anos atrás. É porque você que está no caminho da techuva, você não teve no caminho da techuva naquela época que você não existia. Você não estava lá. Você hoje que diz: "Ah, como é difícil o caminho da techuva". Quantas perseguições, como é difícil. É difícil, mas Veja isso há dois mil anos atrás. Veja o que era a perseguição. A perseguição hoje é psicológica, é de palavras, é de atitudes. A perseguição há dois mil anos atrás, há 1.600 anos atrás, há 1.500 anos atrás era morte, torturas. Banimento completo, você você era expulso das suas casas. Você tinha que sair e fugir. Você tinha que viver debaixo da terra, como lá em Súcia você vai. Você, quando visitar, você vai ver. Lá em Súcia você vai ver como eles viviam debaixo da terra. Em cavernas debaixo da terra, para não serem encontrados. E todos que eram encontrados eram mortos. E pior. Eles eram mortos e a sua história foi completamente roubada. Roubada. Porque você vai ler nos livros de história que esses eram cristãos. Imagine só: se nem cristianismo ainda existia. Mas é assim que eles são intitulados. A nossa identidade foi completamente destruída. Roubada. E esse é, esse é o nosso papel. São esses que o livro de revelação cita, os que foram decapitados por amor à machia e por guardar os mandamentos do eterno. Esses que foram perseguidos, como está no livro de revelação. Não é você hoje, não. Hoje não tem perseguição nenhuma. Hoje está uma maravilha o mundo. O mundo hoje... Hoje você respira completamente o que está... Determinado na Torá. Ratson, Ratson, Rofshi, Ratson Rofshi, vontade livre. Hoje você tem livre vontade, livre escolha. Hoje é uma maravilha. Hoje você pode chegar na, na rua e dizer: Eu faço parte do povo da Techuvá. O que é isso? Eu não tenho religião. Antigamente você falava uma coisa dessa, você, você era levado a, a, aos tribunais. Durante a Idade Média, você era condenado como herege. Engraçado tribunal, porque todos eram condenados. Todos que eram levados eram condenados. E chama de tribunal. Não tinha defesa. Os hereges. Os estranhos. Hoje é uma maravilha. Hoje você não precisa viver dentro de uma caverna. Hoje você pode andar pela rua. Hoje você tem. É, rede social que você pode falar o que você quiser isso é maravilha gente como é que o mundo hoje é pior do que antes não é que você não viveu lá o tempo da idade das trevas já passou hoje o eterno está tocando soando esse é o tempo da te é o tempo em que o nosso povo está revivendo dos, do vale de ossos secos é o tempo em que nós estamos nos levantando. É o tempo em que o Eterno profetizou lá em, em Heréscal 37. É o que está acontecendo hoje. Claro, de forma figurada, né? Mas é o que está acontecendo literalmente. Porque nós estávamos como um va num vale de ossos seco. Isso se cumpriu lá né? depois da. da... Do holocausto, do holocausto, obviamente, literalmente, do né? vale de ossos secos, se levantou o povo de Israel. Ok, mas para o povo da Techuvá é o que está acontecendo. Nunca se teve tanto conhecimento sobre a palavra do eterno como agora, como hoje. Nunca. Nunca antes se aprendeu tanto hebraico como agora. Nunca em, em, em nenhuma outra época da história. Nunca se estudou tanto para achar, tanto a Torá, como se estuda hoje. Você podia imaginar, há 30 anos atrás, que tantas famílias ao redor do mundo estariam estudando a Torá? Estariam estudando para achar? Se você perguntasse a alguém o, o, o que é para achar há 30 anos atrás, somente quem era quem era judeu, que quem poderia responder a você. Esse é o tempo da Tchuvah, gente. Abrace com todo o coração. Esse é o tempo do nosso povo. O nosso povo está se reerguendo novamente. E aqueles que foram injustiçados no passado, aqueles que foram trucidados, esses serão honrados no reino do Mashiach. Nosso povo, que sequer são lembrados. Como se nunca tivessem existido. Voltando para cá. Esse, esse roubo que houve, né? Verso 42. O barulho de uma multidão despreocupada Despreocupada. Está nem aí, nem ver, nem verifica realmente se o que estão propondo ali é verdade, nem verifica se essas doutrinas têm base nas escrituras. Hashem. Aceitam tudo o que, é, o que lhes é ensinado, sem verificar nada, porque estão o quê? Estão completamente bêbados, quer ver? Podia ser ouvido. Muitos deles foram trazidos bêbados do deserto, bêbados, embriagados. E uma pessoa bêbada, como eu falei, uma pessoa embriagada, ela, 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 ela não tem condições. Ela está. Os seus sentidos não. Ela não consegue controlar direito a sua mente. Ela não consegue controlar direito nada. Ela é enganada completamente. Quantas estão assim no mundo hoje? De forma figurada. Você sabe, você entende o que eu estou falando. Quantas estão assim hoje? E aí você quer que ela entenda o que você entende, mas não, gente, não funciona assim. O que você consegue é, entender da escritura sagrada é porque você não está embriagado, você está sóbrio. É porque você não está preso a um sistema. Você tem que entender que as pessoas estão. elas estão embriagadas. elas não estão sóbrias. Então não adianta você querer forçar. Tem que ser. Ratson, Kofi, vontade livre. Mas tem que decidir isso. Você tem que falar a verdade. Eles colocaram. <coughs> braceletes em seus braços e coroas magníficas em sua cabeça riquezas braceletes em seus braços e coroas magníficas em sua cabeça então você percebe o engano que, que, o, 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 que o paganismo traz para a humanidade e o que mais seduz o que, o que mais as pessoas são seduzidas às religiões ao paganismo são as riquezas o ouro e a prata na paraxá anterior nós vimos isso cuidado para não serem seduzidos pelo ouro e pela prata deles isso está em Devarim Devarim capítulo 7, né? Capítulo 7, abomine por completo. Isso é repetido nessa porção. O tempo já está acabando. Vamos passar rápido. Agora que eu vim ver o horário. Capítulo 7, verso. Capítulo 7, verso 20 e cinco. De Deuteronômio. Queime por completo as estátuas estátuas esculpidas de seus deuses. Não cobissem a prata ou o ouro que há nelas. Não os tomem para si. Caso contrário, vocês serão enganados por elas. Pois isso é abominável, Adonai. Não o levem para sua casa nada que seja abominável. Ou vocês partilharão da maldição que está sobre isso, abomínio por completo, abomínio de forma total, pois está separado para destruição, e esse ouro e essa prata é que mais seduz as pessoas, a humanidade é seduzida por isso por isso que esses três pilares de Nimrod só podem funcionar se os três estiverem alinhados, se os três estiverem juntos, não pode tirar um deles, senão não funciona esse sistema o que seduz mais as pessoas é a busca pelo dinheiro, pelo ouro, pela prata. É a promessa que esse sistema faz, traz para o ser humano. Por isso que se fala muito de riquezas, de dinheiro nas religiões. Eu pensei, verso 43. Aquela mulher, aquela mulher, ela está envelhecida por tantos adultérios. Mas ela não era prostituta? Como é que ela era prostituta e, e era adúltera ao mesmo tempo? Tudo de forma figurativa. Ela adulterou a palavra do eterno, ela adulterou os ensinamentos, ela roubou as coisas do eterno e prostituiu, ou seja, misturou com todo o paganismo da terra. Mas eles continuam a fornicar com ela. Aquela mulher tão envelhecida com tantos adultérios, com tantos crimes, com tantas práticas pagãs, mas o mundo continua a fornicar com ela, com ela, com esse sistema. O mundo continua a verdade está bem clara diante de todos nós, mas o mundo continua fornicar. Por que continua a Porque apesar de criticar algumas coisas, mas não consegue se libertar completamente. Sempre tem alguma coisa, alguma, alguma doutrina, algum ensinamento, alguma parte do paganismo dentro deles. Por isso que a Torá nos ensina a, a nós cortarmos por completo, abominarmos por completo qualquer coisa relacionada aos deuses ou seja, relacionada ao paganismo. pois todos vêm, todos chegam a ela como um homem vai a uma prostituta assim eles vão a orrolar e a orolivar aquelas mulheres depravadas todavia contudo porém mas sem ir, Há homens corretos que a julgarão como adúlteras e assassinas. Porque elas são adúlteras e o sangue está gotejando em suas mãos. Pois aqui está o que Adonai diz. Façam uma assembleia para puni-las. Entregue-nas ao terror e ao saque. Isso está no livro de revelação, no capítulo 18. Está escrito, determinado, Soado pela trombeta, o anjo diz: caiu, caiu a grande Babilônia, Babel, que é Babilônia hebraica. Babel, Babel quer dizer confusão, mistura, porque ali foram misturadas, foram confundidas as línguas. Por isso que o símbolo Babilônia, a mistura. E é o que está lá. Caiu e grande foi a sua queda. Capítulo 18 de Revelação. Não dá tempo para mais nada. À tarde nós vamos continuar com os três temas que eu falei para vocês. Tinha mais algumas coisas para a gente ver aqui. Yevarekha Adonai פניו ילך ויחונקה. יישא אדוני פניו ילך וישם לך שלום. שם ישוע Amashiach, em nome de Yeshua Amashiach. Amém. Elohim Melech Neman Elohim é rei Fiel. Posso dar um exemplo para vocês? Um rapaz que seja de, de Limeira. Uhum. Não, ele que seja de Limeira. E ele estudou na faculdade. Junto com a faculdade de oficina, Unicamp. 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 E ele volta e todo mundo lembra dele como Zé, Zé, Zezinho, é, Zezinho Meleca, era o nome dele quando ele era pequeno. E de repente todo mundo vai dizer a ele: ele diz assim, agora esse camarada é um grande cirurgião. Rapaz, ele estudou comigo, ele colava de mim, como é que eu vou deixar ele agora abrir minha barriga? O fato de você ser do lugar cria. As pessoas não creem que as pessoas que estão com você têm o poder que elas têm. Isso é antigamente e é hoje em dia também. Hoje em dia também. Agora, se chegar um médico e dizer assim: Olha, eu estudei nos Estados Unidos, vai ver que o cara não estudou nada, porque o cara só fazia, ó, encher a cara. Mas ele veio dos Estados Unidos fala inglês, o médico, olha deve ser coisa boa. Quantas vezes você. Camarada voltou de um estágio na França. O cara comeu o e tomou café durante seis meses lá na França, não fez nada, volta pro Recife, todo mundo corre pra ele. Hum. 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 Não, não falava, Zé? Não. não. Falata. Não. Falata. Você gente, isso aí é um falafel. Acabei com um grão de bico. Algumas especiarias fritam no óleo. Tu falou que tem que fritar no óleo quente. Não me diga. Hum. Boa. Tem é qualidade, gente a gente conhecer um pouquinho um o trabalho né precisa morrer de né? medo mas como é Fry é, falou a venda ele, ele nada que ele começou a andar com a gente fazer nada

لای بایشان، میلخواد از تو رو دانی، یملا تو بخوابد ولی لای بایشان، مامان دبای اخو بای بایشان، اگر ما نگذند لای